Muito bonito o Adágio de Beethoven. Ah, sempre bonito. Só que, claro, está mal tocado, mas. De jeito nenhum, tá muito bom. O que é isso? Ah, sim, olha, isso aqui, Luciana, é uma palheta, porque, como sabe, os bandolins, todo tipo destes instrumentos de cordas de aço, são tocados com palheta. De toda a parte do mundo. E as nossas guitarras portuguesas usam esta dedeira que é encaixada na unha, assim. É encaixada, aperta e pronto. Porque o bandolim, é uma curiosidade essa que você falou, o bandolim ocupa estes dois dedos para tocar uma nota só. Agora a guitarra portuguesa toca como que fosse uma palheta e outra, tocam as duas. É interessante. E vem cá, quantos tipos de guitarra portuguesa existem? Ora bem, tipos de guitarra portuguesa, nós temos dois tipos específicos em Portugal. É uma guitarra que é a guitarra de Lisboa, que é a guitarra do fado, que forma em dó, musicalmente falando, e uma guitarra de Coimbra, que forma em si bemol. Pode me mostrar? Ora, si bemol, exatamente, olha, as guitarras são estas aqui. Olha, esta guitarra, por exemplo, é a guitarra de Lisboa. Essa é a guitarra de Esta é a Lisboa. guitarra de Lisboa. Então ela, o si, a afinação da guitarra é interessante. É isso, si. Ou seja, si lá mi, si lá ré. Claro que esta guitarra, Luciana, dá para tocar todos os nossos fados, não é? Os fados mais lindos, os fados menores. Outro género em que as pessoas cantam ao desafio, como aqui, por exemplo, só que é tocado assim. Ora, esta guitarra de fado, Luciana, a curiosidade é que temos outro tipo de guitarra, mas apenas na afinação. Porque há um detalhe interessante que é bom que seja visto, é este caracol. Isso caracteriza qual delas? Exatamente a guitarra de Lisboa. A de Lisboa. Porque esta que eu toquei, ela tem um caracol igual, né? Igualzinho, entendeu? Mais ou menos igual. E estes leques são iguais, tudo. Então este caracol define a guitarra de Lisboa, sendo que a guitarra de Lisboa, neste caso, ela tem uma afinação diferente. Porque ela só por si ela toca um acorde, olha. E este acorde é chamado em Portugal o acorde, a afinação João de Deus. Ora, João de Deus é o poeta do amor, um grande poeta de grande nome em Portugal. Então, atribuíram a ele esta afinação. Isto dá para tocar três clássicos muito lindos, assim. Só por si ela faz uma afinação. E a curiosidade é esta, que há mais guitarras. Por exemplo, esta guitarra aqui. Não, esta aqui primeiro. Aquela Luciana vai tocar sozinha. Agora bem. Esta guitarra tem uma característica muito importante, Luciana. Olha aqui. Isto. É diferente. Isso mostra que a guitarra é da onde? De Coimbra. De Os Coimbra. estudantes de Coimbra, que nós vemos em toda a parte do mundo, a guitarra tem este desenho aqui. E ela tem um formato de pera, enquanto que a outra de Lisboa tem um pouquinho o formato de laranja. Agora, o som dessa guitarra é realmente diferente, porque eu vou tocar um pedacinho de um trecho que a Luciana não conhece, os brasileiros, uma grande parte, conhecem. É o hino dos estudantes da Universidade de Coimbra, que tocam em qualquer parte do mundo que eles se apresentam. Começam assim. Ora, isto quer dizer que a guitarra de Coimbra era tudo feito à base de acordes, assim. Ora, esta guitarra toca as canções de Coimbra e os fados daquela,
com aquela característica. Mas não quer dizer que mesmo esta ou qualquer uma das outras guitarras não toquem outras músicas. Olha aqui, por exemplo, nesta guitarra, como fica bonita uma música que eu conheço bem. Olha que lindo. Que lindo, carinhoso. Ora, esta é a guitarra de Coimbra. E uma outra guitarra ainda, com afinação diferente. Esta aqui, esta chama-se afinação natural. Uhum. Nesta guitarra, a Luciana vai tocar um pouquinho. Nunca pegou em guitarra portuguesa. Toca um pouquinho. Tá, dois acordes. Olha aí. Toca sozinho. Dois acordes? Só dois acordes. Pode tocar sozinho. Olha, faz. Dois. Mais um. De novo? Não há. Quer dizer que só esta guitarra ela forma um acorde maior. Qualquer pessoa toca isso. Afinação, nós usamos muito esta afinação em peças clássicas. Por exemplo, Mozart tocando. Por exemplo, vamos pôr uma. Vamos até Viena, as valsas vienenses. Olha aqui. Ou ainda aquela valsa que toca só com a mão. Ou melhor dizendo, a guitarra toca sozinha. Uma valsa das mais lindas que há, que ela toca assim. Olha. Atenção. Além desta música que a Luciana sabe muito bem e canta muito bem. Lindo! Ora, nós apresentamos as guitarras que há em Portugal e eu até gostaria... Vou deixar aqui o meu mais profundo agradecimento por termos a oportunidade de mostrar estas coisas. Isto nada mais é de cultura. Estas afinações, estes modos, estas características que nós temos em Portugal e que são levadas ao mundo inteiro. Mas com mais profundidade quando nós temos a sorte de poder levar deste modo, Luciana. Nós agradecemos muito. Continue prestigiando a programação do canal comunitário da cidade de São Paulo, o canal da cidadania. E a gente se vê no próximo programa. Tchau!